Ligue pro som de fundo. Por favor, não ligue pro som de fundo. Por favor. Ei, jovem, não sei o que tu vai querer da vida agora, filho. Não ligue pro som de fundo. Nossa, agora massa. Não sei o que a luz vai querer, não. Sou obrigado a colocar na academia. Do jeito ou de outro ele tem que ir. Daqui a pouco eu explico. Gente, agora é hora de explicar dos personagens, né? O vermelho, o nome dele é Red e ele tem o poder de teleportar. O cor de pele, o nome dele é Salmão, que tem como se multiplicar e virar seus clones. E por fim, o laranja é o Fox, que tem super velocidade. Adiós! Espero que tenham gostado. Dê like. Adiós!